Para mim, nossa história começou mesmo no dia que nascemos, pois nascemos um para o outro. A gente tinha uma afinidade muito grande, a gente conversava por horas. How long will I love you? Long as stars above you. Passávamos horas e horas conversando, era tão bom estar ao seu lado. Nunca me esqueço quando você estava indo embora da fazenda e foi se despedir de mim. Estávamos em frente ao quarto do vovô Cadinho e você me abraçou. Um abraço que parecia normal para quem visse de fora. Mas para mim, e eu sei que para você também, aquele abraço foi diferente. Tinha que passar pela prova de fogo do Alexandre. E ele tentando me dissuadir de todas as formas, né? Não, mas vocês são primos. E a Fernanda é uma pessoa muito especial. Fernanda é minha filha. E Fernanda não é fácil. Mulher caiada, você sabe como que é mulher caiada. Não é fácil, não. Eu falei, eu sei, Alexandre, como é que é. Eu tenho três carreados lá em casa. Três mulheres, eu tô acostumado com elas. Mas ele tentou de todas as formas. Eu tava firme no propósito da Fernanda ali. Como é bom casar com meu melhor amigo, a pessoa que me faz rir, que gosta de sair, mas que ama ficar em casa vendo alguma série e grudadinho em mim, porque somos assim, grudes com orgulho. Prepara!